Irmãos e irmãs presentes aqui na Casa da Mãe, no Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas para celebrar o mistério pascal de Jesus, a Eucaristia. Você que está lá em casa rezando conosco, através da TV Aparecida, do Facebook, dos aplicativos, da Rede Aparecida de Comunicação, a você o nosso carinho, nosso abraço. Vamos juntos celebrar a Eucaristia. Irmãos e irmãs, nesta quinta-feira, 4 de maio, da quarta-feira do tempo pascal, queremos celebrar a Missa do Santíssimo Sacramento. As palavras, os gestos e as atitudes de Jesus apontam o caminho certo para quem deseja amar e ser feliz. Jesus lava os pés dos discípulos, gesto de humildade e serviço. Ele nos oferece o dom de seu amor e de sua misericórdia. Este é o caminho que nos leva à ressurreição, a ressuscitar com Ele. Fiquemos em pé. Vamos dar início à celebração da Eucaristia, cantando o cântico inicial. Número 3. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou. Cantem junto, solte a voz. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Suave aurora veio anunciando que nova era foi inaugurada. Nós somos salvos para sempre. Cantemos juntos. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. No coração de todos nós renasce a esperança de um novo tempo. Somos salvos para sempre. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou. Cantem, aleluia, cantem juntos. O Pai nos deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Irmãos e irmãs, preside a nossa Eucaristia o Padre Luiz Camilo Júnior, missionário redentorista, que trabalha na pastoral deste santuário. Por gentileza, qual o nome do senhor, de onde que o senhor vem? Sou o Padre Gabriel, da Diocese de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Está acompanhando uma romaria? Estamos com uma romaria, 52 romeiros, vindo lá da nossa Diocese. Amém. Quero acolher os ministros, acólitos, leitores. Quero acolher você que hoje se fez romeiro na Casa da Mãe. Quero acolher você que está lá em casa rezando conosco. Vamos nos acolher com uma calorosa salva de palmas. Bem-vindos, bem-vindas para a festa da Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Todas as vezes
que pedimos perdão, estamos suplicando a Deus que ensine o nosso coração a amar de novo, porque é justamente quando falta amor que nós pecamos. Pelas vezes que esquecemos que a essência do amor está no serviço e por isso nos omitimos de transformar nossa vida numa doação ao nosso semelhante, peçamos ao Pai misericórdia e que Ele nos revista da graça do seu amor e que sejamos servidores. Cantemos. Coloque sua mão no coração. Peço a Virgem Maria, nossa mãe, e a vós, meus irmãos, rogueis por mim. Ó Deus Pai, que nos perdoa e nos sustenta em sua de amor e bondade, que conheceis o nosso coração. Tenha compaixão de nós, perdoe nosso pecado e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que restaurais a natureza humana, dando-lhe uma dignidade ainda maior, considerai o mistério do vosso amor, conservando para sempre os dons da vossa graça, naqueles que renovastes pelo sacramento de uma vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Acolher a palavra é acolher o próprio Senhor. Ele se aproxima de nós e quer se encontrar conosco. Ouçamos a palavra de Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Paulo e seus companheiros embarcaram em Pafos e chegaram à Perge da Panfilha. João deixou-os e voltou para Jerusalém. Eles, porém, partindo de Perge, chegaram à Antioquia da Pisídia. E entrando na sinagoga ao dia de sábado, sentaram-se. Depois da leitura da lei e dos profetas, os chefes da sinagoga mandaram dizer-lhes: irmãos, se vós tendes alguma palavra para encorajar o povo, podeis falar. Paulo levantou-se, fez um sinal com a mão e disse: israelitas e vós que temeis a Deus, escutai. O Deus deste povo de Israel escolheu os nossos antepassados e fez dele um grande povo quando moravam como estrangeiros no Egito, e de lá os tirou com braço poderoso. E durante mais ou menos 40 anos, cercou-os de cuidado no deserto. Destruiu 7 nações na terra de Canaã e passou para eles a posse do seu território,
por 450 anos aproximadamente. Depois disso, concedeu dos juízes até ao profeta Samuel. Em seguida, eles pediram um rei, e Deus concedeu-lhe Saul, filho de Cis, da tribo de Benjamim, que reinou durante 40 anos. Em seguida, Deus fez surgir Davi como rei, e assim testemunhou a seu respeito: encontrei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que vai fazer em tudo a minha vontade, conforme prometera da descendência de Davi. Deus fez surgir para Israel um Salvador, que é Jesus. Antes que ele chegasse, João pregou um batismo de conversão para todo o povo de Israel. Estando para terminar sua missão, João declarou: eu não sou aquele que pensais que eu seja, mas vede, depois de mim vem aquele do qual nem mereço desamarrar as sandálias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Cantemos juntos. Ó Senhor, ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração eu cantarei vossa verdade. Porque dissestes: o amor é garantido para sempre, e a vossa lealdade é tão firme quanto os céus. Ó Senhor, encontrei e escolhi a Davi, meu servidor, e ungi para ser rei com meu óleo consagrado. Estará sempre com ele minha mão onipotente, e meu braço poderoso há de ser a sua força. Ó Senhor, não será surpreendido pela força do inimigo, nem o filho da maldade poderá prejudicá-lo. Diante dele esmagarei seus inimigos e agressores, ferirei e abaterei todos aqueles que o odeiam. Ó Senhor, minha verdade e meu amor estarão sempre com ele. Sua força e seu poder por meu nome crescerão. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Ó Senhor, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Aleluia, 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 aleluia. Jesus Cristo, a fiel testemunha, primogênito dos mortos, nos amou e dos pecados nos lavou em seu sangue derramado. Cantemos juntos. Aleluia, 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 aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Depois de lavar os pés dos discípulos, Jesus lhes disse: em verdade vos digo, o servo não está acima do seu senhor, e o mensageiro não é maior que aquele que o enviou. Se sabeis isto, e o puserdes em prática, sereis felizes. Eu não falo de vós todos, eu conheço aqueles que escolhi, mas é preciso que se realize o que está na Escritura: aquele que come o meu pão levantou contra mim o calcanhar. Desde agora vos digo isto, antes de acontecer, a fim de que, quando acontecer, creais que eu sou. Em verdade vos digo, quem recebe aquele que eu enviar, me recebe a mim, e quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Fraternalmente saúdo o irmão Viveiros, meu confrade, o Padre Gabriel, que concelebra conosco, nossos ministros da Eucaristia e da Palavra, e minha saudação carinhosa a você, querido devoto, querida devota da Mãe Aparecida, que nesta quinta-feira veio ao santuário para viver um dia de oração, acreditando que a oração nos transforma, a oração renova a nossa esperança, e a oração traz a bonita realidade da bênção de Deus para a nossa vida. Que bom nos encontrarmos neste santuário. E que você, rezando com Maria, receba de Deus graças e bênçãos para a sua vida e para a sua família. Quero também carinhosamente saudar você que é em sua casa, através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida, do Portal A12, através das nossas redes sociais e do aplicativo Aparecida, está rezando conosco. Que Nossa Senhora interceda e que Deus abençoe sua vida, seu lar e sua família. Queridos irmãos e irmãs, vivemos o bonito tempo da Páscoa, onde celebramos o coração da nossa fé. A ressurreição de Jesus nos enche de esperança de vida. E você que veio hoje ao santuário com sua família, com amigos de sua comunidade, tem esta bonita oportunidade, com o olhar de Maria, reconhecer que o Cristo está vivo em nosso meio. Com o coração de Maria, aprender a guardar o seu amor em nosso coração, para que, vivendo no mundo um amor que faz diferença, nós testemunhemos que o Cristo está ressuscitado e presente no coração de cada um que nele acredita. A Páscoa é tempo de vida nova. A Páscoa é tempo da renovação da esperança. A Páscoa é momento de deixar o amor triunfar em nosso coração e que possamos realmente dar testemunho que pertencemos a Cristo pela verdade do amor que oferecemos aos outros. É no amor que se dá a bonita identidade de que nós pertencemos a Cristo e o amor dele nos habita. Neste tempo da Páscoa, lendo os Atos dos Apóstolos, nós vamos percebendo como os apóstolos, após terem o seu bonito encontro com o Cristo ressuscitado, se encheram de alegria, de coragem, de espírito missionário,
e foram anunciar para tantos outros povos aquela bonita palavra que Cristo havia semeado em seus corações. O Evangelho, a boa notícia, a palavra que salva. Paulo, este grande missionário, que após ter o seu encontro com o Cristo ressuscitado, aquele que bate no peito e diz: para mim viver é Cristo. E esta mesma vida que Paulo encontra em Jesus, é esta vida que ele quer anunciar a todos os povos. E é bonito acompanhar Paulo em seu peregrinar missionário, porque é justamente a partir daquilo que ele anuncia, o amor que ele testemunha, a forma como ele canta a esperança de Deus ao coração das pessoas, faz com que vá nascendo as comunidades cristãs. As comunidades nascem a partir do anúncio do Cristo ressuscitado e a partir do testemunho de um amor que faz diferença na vida das pessoas. É como eu vivo e anuncio o amor do Cristo que eu faço nascer a fé no coração dos outros. É pela forma como eu testemunho o amor do Cristo que eu desperto fé no coração das pessoas. E nós vemos hoje Paulo em Antioquia, e vale lembrar que foi em Antioquia que pela primeira vez os discípulos de Jesus foram chamados de cristãos. Então cristão não é um título que a gente ganha no dia do batizado. Cristão é um jeito de viver. Cristão é um jeito de amar. Cristão é um jeito de servir. Se os discípulos de Jesus foram chamados pela primeira vez de cristãos em Antioquia, é porque o amor que eles levaram àquelas pessoas era um amor que fazia diferença. Era um amor que fazia diferença. O amor que luta por justiça, o amor que se move de compaixão, o amor que mostra a grandeza e a força da caridade. E Paulo em Antioquia faz com o povo uma bonita memória de como Deus, por nos amar, sempre se coloca ao nosso lado como Deus libertador. Deus nos criou para amar e o amor é a essência da liberdade. Por isso quem escolhe na vida odiar-se eternamente escravo. Apenas o amor dá liberdade ao coração humano. E Paulo faz uma bonita memória de como Deus amor, o Deus libertador, formou um povo, consagrou este povo, tirou este povo da escravidão do Egito, caminhou com o povo por um caminho em busca da terra da libertação. E Deus faz com este povo uma bonita aliança de amor. Eu serei o vosso Deus e vós sereis o meu povo. E esta aliança que Deus faz com o povo escravo no Egito para conduzi-los à libertação da terra prometida, ela continua em Jesus, aquele que vai nascer da descendência de Davi para ser rei e pastor do povo de Deus. E assim, Paulo anuncia que Cristo é aquele através do qual Deus traz a libertação para a vida, e é no Cristo que nós temos a nossa identidade de sermos povo de Deus. E olhando para o Cristo, que nos dá a identidade de sermos o povo de Deus, o Evangelho de hoje nos faz fazer memória da última ceia, quando Jesus, reunido com os discípulos, celebra com eles aquele momento bonito de partilha, de comunhão. E no momento da ceia, nós recordamos que quando Jesus institui a Eucaristia para cumprir a promessa que ele nos fez: eis que eu estarei convosco em todos os momentos até o fim do mundo, ao instituir a Eucaristia, Jesus também institui o novo e grande mandamento do amor. É por amor que Deus libertou o povo da escravidão do Egito e os trouxe para a terra da liberdade. É por amor que Cristo entrega a vida no altar da cruz. E é no amor que nós vamos dar testemunho de Jesus. Não se desperta a fé no coração dos outros fazendo pregações e discursos bonitos. O que cativa, o que atrai o coração humano para Cristo é o amor que nós oferecemos ao nosso próximo. A verdade do amor é que atrai as pessoas para viver o que Cristo ensinou e permanecer nele. Por isso, na última ceia, Jesus nos ensina uma grande lição. O amor cristão é essencialmente o serviço. Amar em Jesus é ter o coração disponível para servir
o nosso próximo. A imagem do lava-pés jamais pode ser separada da celebração da Eucaristia. Se nós celebramos a Eucaristia e não temos presente como memória em nosso coração a cena do lava-pés, nós corremos o risco de brincar de missinha, como fazíamos quando éramos criança. A Eucaristia, o partilhar o pão, o beber do cálice, é inseparável do lava-pés. Amar é servir. Amar é partilhar. Amar é doar a vida pelo irmão. Quando Cristo diz, fazer isto em memória de mim, se diz com relação ao partilhar o pão, com relação a lavar os pés dos irmãos. Todas as vezes que servimos o nosso semelhante, por menor que seja o gesto de doação, mas se esse serviço é feito motivado pelo amor que temos a Cristo, então nós tornamos Cristo presente na vida daquela pessoa. O Cristo que é presença no altar, no pão e no vinho, seu corpo e seu sangue, também é o Cristo que se faz presente em cada gesto de amor que nasce em nosso coração e nos leva a oferecer as mãos, os pés, a vida para servir o nosso semelhante. Em cada amor que nos faz servidor do próximo, Cristo está presente e nós fazemos isso em memória dele. Que vivamos então a nossa fé nesta bonita dimensão. Rezar e celebrar o amor, viver e testemunhar o amor no nosso dia a dia, nas nossas atitudes, nas nossas relações como família e como comunidade. Daí sim, vamos entender que a Páscoa realmente fez surgir um tempo novo, um mundo novo, onde o amor é a grande marca da nossa vida. Rezamos o amor, testemunhamos o amor, e que muitas pessoas no mundo que ainda não aprenderam a amar, que pela nossa presença de um amor que faz diferença, nasça no coração de cada homem e de cada mulher o desejo de fazer do amor o valor maior de sua vida. Onde existe amor, sempre a salvação estará presente. Onde existe amor, a vida sempre terá valor. Onde existe amor, o outro não é mais estranho, eu o trato como igual. Que Maria, a mãe que ama, no amor disse sim ao Pai, no amor caminhou apressadamente para ajudar Isabel, no amor seguiu os passos do Cristo até o Calvário. Que Maria também nos ensine a viver a grandeza deste amor que nos move, o amor que provoca encontros, o amor que cria fraternidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, neste momento da Eucaristia, nós queremos colocar no altar a nossa vida como um grande dom, uma grande oferta agradável a Deus. Pode se manter sentados. Convido você que se encontra aqui na Basílica, se você puder contribuir com as obras de evangelização da Casa da Mãe, poderá colocar suas ofertas nesses cofres ao longo dos corredores do santuário. Você que está lá em casa rezando conosco, faça parte também dessa grande família que reza e evangeliza, família dos devotos. Você pode ligar para 0300-210-1210, você pode aproximar o seu celular aí nesse código da sua tela e você poderá estar assim ajudando-nos a evangelizar. Obrigado por você que já faz parte dessa família, por você que evangeliza conosco. Cantemos o cântico em preparação das oferendas. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Dai graças a Deus, pois Ele é bom, eterno por nós é Seu amor. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus.
Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, nosso amor colocado neste altar, que tudo seja um sacrifício bonito da nossa fé, acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Subam até vós, ó Deus, as nossas preces, com estas oferendas para o sacrifício, a fim de que, purificados por vossa bondade, correspondamos cada vez melhor ao sacramento do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Vencendo a corrupção do pecado, realizou uma nova criação e, destruindo a morte, garantiu-nos a vida em plenitude. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos na fé, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Senhor, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. E neste momento, no altar do Pai, o amor se faz pão e vinho, para ser sustento em nossa vida, uma vida que deve ser servidora. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para o perdão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Cristo presente no meio de nós para ser amor em nós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença, e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Na oração que rezamos com Jesus, nós buscamos a vontade do Pai para a nossa vida. E a vontade do Pai é que o amor seja a verdade maior em nós. Rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Pai, de todos os males. Livrai-nos da guerra, das injustiças, do desemprego e da fome. Livrai-nos da falta de compaixão, do olhar de indiferença, e dai-nos, Senhor, a vossa paz, e que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos, e enquanto vivendo a esperança que nos vem pela fé, aguardamos juntos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Apenas quem ama e serve encontrará a verdadeira paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor
esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há, mas eu bem sei. Faz a vida vencer. E aqui está o Cristo, que nos amou com o dom da sua vida. Ele, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo que comungamos nos fortaleçam para vivermos a grandeza do amor no serviço aos irmãos. E que Cristo nos leve um dia com Ele para a vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, momento santo do banquete sagrado. Receber o pão, o alimento que vem do céu. Eu convido a todos a aproximarem dos ministros, das ministras. Diante do ministro, da ministra, receba e comungue o corpo e sangue do Senhor, tá bem? Em frente ao ministro, receba e comungue Jesus, o pão do céu. Você que está lá em casa rezando conosco, meu querido, faça também a sua comunhão espiritual. Deixe Jesus alimentar a sua vida no amor, para viver a experiência de homens ressuscitados, de mulheres ressuscitadas. Cantemos. Da morte e ressurreição de Jesus, Ele nascia e se entregar, deu-se em comida, bebida para nos salvar. Surgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Esta vida escondida no pão.
escondida no pão. Faça sua oração de agradecimento a Deus. Neste momento santo que recebemos a Eucaristia, pão da vida, pão do céu, reze no seu coração, dizendo a Deus o muito obrigado pelo dom do amor. Somos amados por Ele. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Irmãos e irmãs, nós estamos vivendo o ano vocacional. Este ano vocacional tem como tema vocação, graça e missão. E tem como lema: corações ardentes, pés a caminho. Que o Senhor da Messe nos envie muitas e santas vocações. Oremos. Deus eterno, nosso Pai, que pela ressurreição de Cristo nos renovais para a vida eterna, fazei frutificar em nós o sacramento pascal e infundi em nossos corações a fortaleza deste alimento salutar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cantemos, irmãos e irmãs, para a exposição de Jesus sacramentado. Diante de Jesus sacramentado, nós queremos colocar os nossos pedidos, as nossas preces, a nossa gratidão. Vinde, Senhor Deus, ao encontro de vosso povo e estendei-lhe vossas mãos divinas. Dai-nos o auxílio de vossa misericórdia e confortai-nos em vosso amor. Pai Santo, ouvi-nos. Pai Santo, ouvi-nos. Acolhei e abençoai a todos que procuram servir com amor aos pobres e sofredores. Pai Santo, ouvi-nos. Dai forças a quem se coloca em defesa da vida, da justiça e da dignidade humana. Pai Santo, ouvi-nos. Inspirai os agentes de pastoral, os catequistas e líderes das comunidades. Pai Santo, ouvi-nos.
Iluminai aqueles que servem com humildade e só buscam o bem dos outros. Pai Santo, ouvi-nos. Ó Deus nosso Pai, seja do vosso agrado o que vos pedimos. Acolhei a nossa oração, fortalecei a nossa fé e conservai-nos sempre na graça do vosso amor. Isso vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, preparando para a grande bênção de Jesus sacramentado, cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé por suplemento os sentidos completar ao eterno. Destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixais o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para nos defender. Esteja em vosso coração para vos conservar, que Ele seja o vosso guia para vos conduzir, que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Thank you.
Saudemos Jesus com a grande salva de palmas. Viva Jesus Cristo! Viva Cristo! Viva Cristo! Deus conosco, pão da vida, pão do céu. Quem comer deste pão viverá. Ele é fonte de vida eterna. E nesse momento, queridos, faremos essa pequena procissão ao redor do altar. Jesus caminhando conosco, Jesus conduzindo a nossa vida para o caminho do Pai. Cantemos. Entoai ação de graças e cantai um canto novo, aclamai ao Deus Senhor, aclamai-o com fé e amor. Irmãos e irmãs, a 16º Congresso Mariológico da Academia Marial de Aparecida vai acontecer do dia 1º ao dia 4 de junho.